Fala galera, sejam bem-vindos novamente ao canal do Gameplay Pro, trazendo para vocês hoje Elite Dangerous, como jogar Horizons. É isso aí galera, nesse vídeo vou mostrar para vocês que você tem que ganhar dinheiro fazendo Bounty Hunt, beleza? Então vamos lá, vamos fazer o vídeo, vamos embora. Bom, primeiramente a gente vai para um Navy Beacon, né? No vídeo anterior você viu como que faz um nave beacon, né? Bom, eu tô com uma escala de cor aqui que não vai aparecer os Wanted em vermelho, mas vai aparecer o Wanted, certo? Vamos lá pro nave beacon, marca o nave beacon, alinha sua nave, sai do mass lock. Vambora. Bom, chegando na V-Beacon, galera, vamos procurar naves aí que sejam Wanted. Essa tá clean. Parece uma Eagle ali na frente. Colocar tudo em engine para a nave andar mais rápido. Tá clean. E nessa de ficar procurando nave, você vai ter que achar uma navezinha aí que esteja wanted, né? Asp Scout, muito possível que esteja o Wanted, mas eu não aconselho você pegar uma Asp Scout sozinho, tá? Vamos lá, vamos achar outra. Tá tendo fight ali, uma Novice. Contra uma Type 7. Vamos acelerar. Que ela tá o Wanted. Quer ver o bounty dela? Abre o contato. Ela tem 14 mil de bounty, certo? Morrer, você vai ganhar 14 pau aí. Beleza, vamos pro próximo. Ó, tá tendo fight ali na frente. Coloca tudo em engine. É uma clean. Aqui é uma Python. Certamente é uma Wanted. Vamos ver o. Quanto que ela vale? 41 mil. Vamos ajudar os caras a bater nela lá. Ela usou o chefe, tira o alvo e bate sem o. Sem o target. Ela tá atacando a gente. Coloca tudo em shield rápido. Não deixa ela virar pra você, tá? Uma galera batendo nela forte ali. Quando você tirar o alvo, cuidado pra você não acertar um amigo, tá? Ai, bati no cara que não era pra ter batido. Coloca tudo em
Indigno, sai fora. Tira as armas. Tenta distanciar o máximo possível para você poder sair fora. Polícia tá na cola. Nossa, agora a gente abraça, hein? Bom, vamos deixar o frame sheet carregando. Colocar tudo em índio. Tá difícil. Muito possível que a gente abraça o capeta aqui, viu? Fora. Nesse caso, o que acontece? Nesse caso você atirou na polícia, correto? Você tem que ficar 10 minutos, né, no local. Eu não matei eles, tá? Então a gente vai ficar aí 8 minutos fora desse local para poder sair o Wanted. Então vamos esperar, tá bom? E fica em Cruise, tá bom? Quando é assim, fica em Cruise, sai fora do local que você tá, para que você, e fique de olho sempre no seu radar para ver se nenhuma nave se aproxima, se vem atrás de você para poder te dar um interdiction, tá? Então tem milhares de maneiras para você sair de um interdiction, tá? Ainda mais de NPC, que é muito fácil. Apesar que quando ele te pega, não é fácil fugir, amigão. É muito apelão. Aí ela tem habilidades que o ser humano não tem. Aí tem habilidades que o jogo não proporciona pro ser humano, tá? Mas vamos lá, a gente fica 8 minutos voando até poder sair do sistema e voltar clean, ok? Ó, nesse caso aqui, ó, você tá vendo que tem uma nave aqui, ó? Tem uma nave que tá colando atrás da gente. Olha lá. Sumiu a paradinha. Na hora que ele te pega, fodeu, fião. Deu. Espera o cooldown. O melhor pra se fazer hoje no 2.1, quando você fica o Wanted nesse local, é você sair do sistema. Tá? Senão você vai morrer. Ó, é um assistente ao Torch. Tô tentando sair o mais rápido possível perto dela, porque na hora que ela começar a atirar, ela vai me foder. Beleza, vambora. Por exemplo, você quer ver quanto tempo você ainda falta, aperta o número 1, vai em Transaction Bounties ali, você vê que falta 4 minutos ainda, então espera, ou sai do sistema e espera. Eu prefiro ficar no sistema, tá bom? Só lembrando, pessoal, você tem que receber 14 mil, tá? Então assim, eu prefiro ficar em Cruise, que eu me sinto mais seguro. Não volta pra estação, pra você ser escaneado e tomar piroco, entendeu? Fica aí em Super Cruise, deixa a nave acelerar bastante, né? Tô 250 e vai lá cacetada ciclos. Então acelera, não tem problema, vai acelerar aí à vontade, deixa, vai tomar um café, volta, faz um salto, a gente vai mostrar como vai fazer isso. No caso eu tô o Wanted aqui, né?
detalhe grande, ele fica 0 hora, 0 minuto. Vão esperar ele dar o jump, né? Pra você sair. Vamos ver se ele aparece isso. Pra aparecer a gente... É um bug, antes aparecia. A gente espera, a gente vai ver. Então, vamos lá. Tá lá on H jump, ok? Então, o que a gente faz nesse momento? A gente procura um sistema aqui do lado, tá? Tem Eranin, a gente pula em Eranin, ok? Vamos pular em Eranin, aperta o J, a linha, pula, certo? A gente tá o Wanted aqui em Acelos Primus, tá? Pulou no sistema onde você tá, marca novamente e volta para Acelos Primus para você poder pegar um bounty e continuar fazendo o seu nave beacon. Então vamos lá, pulando de volta para Acelos Primus. Eu gosto muito do nome desses sistemas. Esse sistema tem a maioria do pessoal que vai nascer, se nascer em planeta, vai nascer em Acelos Primus, tá? Quem tem Horizons. Bom, chegando aqui em Acelos Primus, você percebe que você não tá mais Wanted. Então vamos para uma estação o mais rápido possível. Tem uma 174LS daqui. Coloca aí na velocidade azul. Certo? Pessoal, quando eu falo para você colocar na velocidade azul, é aqui que eu peço para você marcar, ó. Tá vendo? Velocidade aqui que você vai manter. Então você vai acelerar a sua nave para cá, tá vendo? Para ficar aqui. Nesse azulzinho aqui. Certo? Você tá vendo em verde aí. Ok? Como ela é uma outpost, então não precisa você circundar a planeta para poder pegar, tá? No caso, para poder pegar em boca de estação. Então pede o dock da estação. Só pode pedir o dock sempre quando você está a pelo menos 7 km. Pessoal, eu estou jogando aqui em manche porque eu tenho que fazer as marcações e tudo mais, tá? Então, vamos lá. Minha doca está aparecendo ali na bússola, tá vendo? É a 2. Tá vendo que eu estou alinhado, né? Quando eu falo que eu tô alinhado, vou mostrar aqui pra vocês. Aqui, ó. Tô alinhado aqui, ó. Tá vendo? Aqui eu tô alinhado. Então ele mostra também onde você tem que entrar, tá? Entra na Startport. Startport, você vem aqui em Contacts, paga a sua multa e recebe o seu bounty. A questão é isso, é fazer bounty. A gente poderia ter ganhado lá 41 mil e ter até mudado de nave se a gente quisesse, mas a gente precisa fazer uma grana boa aí. Bom, eu vou ficando por aqui. Se você gostou desse vídeo, dê aquele like maroto, beleza? Compartilhe o vídeo nas redes sociais entre seus amigos. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se e não se esqueça. Eu faço parte do ElitedangerousBrasil.com.br. Se você quer um TeamSpeak para conversar com as pessoas, para aprender a jogar o jogo,
entra lá, ts3.eliteDangerousBrasil.com.br. Fica aquele abraço, não se esqueça que a gente tem um fórum também, entra no nosso fórum, tem bastante material lá, poste lá que a gente sempre vai responder vocês, tá bom? Fique com Deus e até mais!